quântico, grid computing, como se pode aplicar na educação, na cultura. Vamos começar dentro de alguns instantes. Mariel. Uma chamada ao momento telefônica, Sérgio Amadeu já divulgou a temática, todos convidados agora. Olha assim, amigo, nem precisa usar luva. Se o Rolly nem precisa usar luva, morou só na mãozinha. Porque o amigo gostou, Rolly. Oi? Tem sim, ó. Passa isso aqui. Acabou que eu tirei aquele slide de objetivos, você vai entrar cedo. Eu só vou abrir, te passo. Você quer abrir? Abrir, senhor? Tá vazando, ó. Pronto, pronto. Vamos? Bom, boa noite a todos. Então agora o Fábio Cohn e eu, nós vamos falar aqui sobre a questão das redes computacionais e não só o impacto dessa tecnologia, mas algumas particularidades dela. Tá? Então a primeira parte aqui, quem vai falar é o Fábio, ele vai dar uma geral sobre a história e os fundamentos da tecnologia de redes. O Wagner é professor lá da UFMG, Departamento de Ciência da Computação, e eu sou professor aqui da USP, Departamento de Ciência da Computação. E nós dois atuamos bastante aí com computação de alto desempenho, computação distribuída. E, em particular, eu já venho fazendo pesquisa em computação em grade há vários anos, e a gente vai dar junto aqui um panorama geral dessa área de computação em grade. Tá? Mas vamos começar voltando um pouco para a década de 50, quando surgiram os computadores eletrônicos. Desde aquela época, os cientistas de outras áreas estavam interessados em fazer muitas computações. Então, eles precisavam de um alto poder computacional para resolver os seus problemas. Né? Então, essa necessidade por um alto poder de computação já existe há várias décadas. Na verdade, nasceu com a computação. No entanto, na última década, isso tornou-se praticamente obrigatório para você conseguir avançar a ciência nas mais diversas áreas. Isso levou o New York Times a publicar um artigo de página inteira em 2001, falando "All science is computer science", mostrando que praticamente todas as ciências precisavam de um alto poder computacional para avançar. Então, hoje em dia, a gente tem problemas computacionalmente pesados em biologia, medicina, física, química, engenharia,
até também em ciências humanas, economia, e a gente vê aplicações de alto poder computacional em artes como música, computação gráfica, etc. Então, o que a gente vê é um círculo virtuoso onde a computação permite expandir e melhorar aí a qualidade do conhecimento humano. E também, por outro lado, a gente testa os limites do que é possível realizar computacionalmente. Porque nós, computeiros, fornecemos o poder computacional para os cientistas, mas eles nunca estão satisfeitos. Eles sempre querem mais gerenciar mais gigabytes, querem mais megabytes por segundo de conexão, querem mais megaflops, e a gente tem que tentar estender a nossa infraestrutura de software e hardware para atender as necessidades deles. Outra coisa interessante é que a lei de Moore, que é aquela lei que diz que a cada 18 meses dobra o poder de processamento dos computadores, a lei de Moore faz com que os laptops que a gente tem nos nossos colos hoje em dia tenham um poder computacional equivalente a um supercomputador da NASA de 10 anos atrás. E isso tem acontecido com relativa frequência nos últimos 20, 30 anos. Então, hoje em dia, vocês têm um supercomputador da década passada no seu colo, e imagine que nessa sala a gente tem 4 ou 5 mil desses computadores, e imagine o que eles podem fazer em conjunto. E, desde a década de 80, que a gente tem pensado em como colocar computadores para trabalhar em conjunto para a gente. Na década de 80, essa computação de alto desempenho era feita com máquinas paralelas, que eram máquinas que custavam dezenas de milhões de dólares e muito poucas instituições tinham acesso para comprar elas. Era uma máquina onde uma única máquina tinha, por exemplo, 64 ou 128 processadores que trabalhavam em conjunto para resolver um problema. Felizmente, esse panorama mudou. E já na década de 90, começaram a aparecer os clusters, ou aglomerados de computadores, PCs comuns, que a gente conseguia colocar para trabalhar em conjunto para resolver um problema computacionalmente pesado. Na década, final da década de 90, ficou famoso, por exemplo, clusters Beowulf baseados em Linux, que qualquer aí aluninha de graduação conseguia colocar para rodar e conseguia fazer com que 16 ou 32 computadores trabalhassem junto. Já o que aconteceu em meados da década de 90, foi a popularização da internet. Nessa época, por volta de 96, 97, praticamente todas as universidades e institutos de pesquisa tinham agora boas conexões locais, boas redes locais com vários megabits por segundo de capacidade, tinham milhares de computadores, dezenas de clusters dedicados a essa computação científica e também conexões de longa distância estáveis. Daí os pesquisadores pensaram, se a gente tem tudo isso, que tal se a gente colocar esses clusters para trabalhar em conjunto, dado que aqueles biólogos, químicos, engenheiros continuam cada vez mais pedindo para a gente mais poder computacional. E daí nasceu a ideia, que é, por que não interconectar esses aglomerados de diferentes instituições através da internet? A ideia é muito boa, porque a gente pode ter milhares de computadores trabalhando em conjunto para resolver um único problema. Mas, para fazer isso acontecer, a gente tem que resolver um monte de problemas, porque tem dificuldades na rede de interconexão, no software, nos protocolos de comunicação, no gerenciamento dessas milhares de máquinas, em ferramentas para você conseguir fazer esse gerenciamento, na segurança, porque daí vão ter crackers querendo invadir, usar a nossa grade para outras coisas, e também a questão da heterogeneidade, porque essas grades vão ter máquinas que são